convidamos para compor o Corner Azul, representando Hancock, Fennec Products, pesando 84 quilos, da cidade de Belo Horizonte, Túlio Marcos. E para compor o Corner Vermelho, representando GFT, Gordinho Fight Team, pesando 84 quilos, ele que é de Belo Horizonte, receba com muita energia e faça um barulho para Johnny!
por finalização. Mata Leão no primeiro round. Show!